forma melhor, ajudar meus companheiros para fazer uma bela temporada e conquistar grandes coisas junto com o Beigu. Não conhecia o Beigu, conheci através de um grande amigo meu que joga aqui, que é o Eber. Ele falou muitas coisas boas sobre o clube, o que me influenciou muito a vir para cá, fazer parte desse clube. E junto com ele, com os outros jogadores também, o Serginho, o Leão Mineiro também está chegando, e junto com os outros jogadores, poder fazer uma grande temporada. Torcedores, espero contar com vocês para que junto com nós jogadores possamos estar caminhando na mesma direção e ajudando o time a fazer uma grande temporada, a fazer história no clube. Então, conto com vocês e vamos caminhar juntos aí nesse ano.